Certo dia, uma mulher que estava há 12 anos com uma hemorragia muito grave, chegou perto do Senhor Jesus e tocou com toda a fé na barra da capa dele. Essa mulher, cheia de fé e confiança, fez isso porque ela pensava assim no coração dela: se eu conseguir apenas tocar na capa do Mestre, eu serei curada. E ela fez isso. Quando houve a oportunidade, ela tocou com toda a fé na roupa do Mestre. Depois dela colocar a mão no manto do Senhor Jesus, ele virou-se para ela e disse: coragem, minha filha. Você sarou porque teve fé. E naquele momento, a mulher ficou curada. Minha querida amiga e meu amado amigo, no nome Altíssimo do Senhor Jesus, o nome que é sobre todo nome, o Médico Supremo, o Senhor da vida e o poderoso remédio e cura para todos os nossos males físicos e espirituais, pelos olhos da fé sobrenatural, hoje eu convido você também a tocar, com toda a sua confiança e imaginação, no sagrado manto do Senhor da Glória. Agora, com toda a sua fé, imagine o Senhor Jesus se aproximando de você. Imagine que agora ele está chegando cada vez mais perto de você. Agora, com toda a sua fé, confiança e sinceridade, repita comigo no seu coração: se eu conseguir tocar na capa do grande Mestre de Nazaré, eu serei curada. Eu serei curado. Olhe, o Senhor Jesus está cada vez mais perto de você. Aleluia e glórias a Deus. Ele está chegando. Lá vem o Senhor dos Senhores, o Médico dos Médicos. Ele vem chegando. Ele vem se aproximando cada vez mais de você e ele está trazendo com ele o amor, a paz, o seu livramento, a sua libertação, a sua cura sobrenatural e um grande milagre para todo o seu corpo, saúde e espírito. Aleluia e glórias a Deus. Ele, o Deus Todo-Poderoso, está passando agora na sua frente. Ele, o Senhor dos Senhores, está agora bem perto de ti. Sinta com grande alegria o amor, a força e o poderoso poder do grande Médico dos Médicos. Isso, com toda a sua fé, toque agora no manto do Senhor da vida. Toque agora na capa do Senhor da saúde. Isso, no nome do Senhor Jesus, pela fé,
tome posse e receba agora da parte do Deus Todo-Poderoso a sua cura, o seu milagre e muita saúde para todo o seu corpo, espírito e vida. Minha querida irmã e meu amado irmão, deixe aqui embaixo nos comentários toda a sua gratidão pelo Senhor Jesus, com todo amor e fidelidade, já ter levado com Ele todas as dores, sofrimentos, doenças e enfermidades que o inimigo havia colocado na sua vida e que estavam atacando qualquer parte do seu corpo, do seu coração, da sua saúde e do seu espírito e vida. Aleluia e glórias a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém. E graças a Deus. Para ajudar na continuidade e na manutenção do canal, clique agora no botão gostei, no botão valeu ou no botão seja membro. Se Deus tocou no seu coração, não deixe para depois. Clique agora nesses botões e venha participar da nossa linda família de oração. Se você gosta do canal, para nos ajudar, clique agora no botão inscrever-se e depois no sininho para receber todas as notificações. Clique no canto superior direito do vídeo e veja também essa oração muito forte e poderosa para expulsar da sua existência todas as doenças e enfermidades que o inimigo colocou em todo o seu corpo, coração, espírito e vida.